Fala, meu povo! Tudo bom com vocês? Eu sou a Cris. Eu sou o Panda. E como vocês muito bem sabem, neste canal nós não somos críticos, somos fãs que nem vocês. Então dispa-se de toda a obrigatoriedade de estar certo ou errado. Puxa a cadeira e bora papear. Eu acho que não é uma boa orientação pra essa série em específico você ficar mandando as pessoas se despirem. É verdade. Falando de desejo sombrio, se despia um pouco tenso. Eu recuso a falar desejo sombrio. Oscuro desejo. Oscuro desejo. Então, vocês sabem que a gente tá num período off-hype total. Tipo, tem coisa que estreou, sei lá quando, 1935. É. E a gente tá falando esse ano. É. Porque a gente falou, vamos ser felizes. Essa série é antiga? É do ano passado. Gente, mas ela é maravilhosa. Eu nunca vi ninguém falando sobre ela. Ninguém? É ninguém. A sua bolha, assim? Seu protagonismo? É só eu? Só você que gosta de Oscuro Desejo? Eu acho que é só eu que gosto. Entendi. E aí a Netflix renovou pra segunda temporada sem ninguém gostar. Mas se ela não renovasse, a gente não iria assistir. Tem isso. Eu acho que a Netflix trabalha em nosso favor. Ah, entendi. É com a gente. Entendi. O que acontece? Isso a Netflix não. Falou no Tudum, mostrou um teaserzinho ali de que teremos uma segunda temporada de Oscuro Desejo. Sempre vem com esse tom mesmo. É. E aí a gente falou, ah, vamos dar play. 18 episódios. A gente ficou assustado, mas aí de meia hora a gente ficou tranquilo. Foram nuances que foram acontecendo no início de Oscuro Desejo. Se torna... O tempo não ajuda. Não, mas é bom. É mas um ritmo bom. Porque ele sabe fazer um gancho em cada episódio que tu fica... Eu acho que é isso. É. Porque assim, é um thriller. Sim. Né? Só que hot. Com muito hot. É. Boa parte do hot da série acontece na imaginação das pessoas da série. Para os fãs de Rebelde, a atriz principal foi uma atriz de Rebelde. Sim. E o menino e o ator principal, o Oscuro Desejo dela, ele... Dario Guerra. Dario Naharis. Que a gente só ficava falando que era o Dario Naharis. Só você falou isso. Ah, você também. Dario Guerra. Dario Guerra. Eu falava da Harris no início. Menino Dario, pra quem não sabe, na vida real... namorava, barra namora, barra ninguém sabe o status deles, da marquesinha de elite. A Lourinha. O negócio da pegação na Espanha acontece. É. E aí ele é namorado dela, casal bonito, vai no Instagram ver. Bom, bonito. Barato. Ela é bonita, né? Ela é muito bonita. E ele é bonito também, ele tem é. Corpo. E a menina Lupita, é Lupita? Não, como é o nome dela? Eu não tenho ideia, que você arruma umas paradas. Ai, tipo... gente, eu esqueci o nome dela, da menina do... Então vai falando aí, o que, que você acha da série a enquanto... A principal, sim. Que eu esqueci o nome, a menina rebelde. Ah. Que é rebelde também aqui, porque ela você tá pode rebelde... chamar de Alma. Alma, esse é o nome que eu queria. Ah, tá. Eu falei o quê? Lupita. Lupita. Não, a menina Alma, ela é bonita também, tem um corpo belíssimo, né não? Belíssimo, calma. Também ficou tipo, nossa, ela é muito gata. Ela apareceu de novo ali, nossa, ela é muito gata. Eu falei, entendi já. Mentira, pode continuar falando porque ela é muito gata mesmo. É muito gata. E ele é muito gato. E aí os dois juntos na cama, todo mundo sendo gato na cama. Alma Solares. Solares. Esposa de Leonardo Solares. Chato. Vulgo pior personagem. Magistrado. Vulgo pior personagem dessa série. Chato demais. Chatíssimo. Pegou todas as mulheres da série. Não entendi por quê. Chato. Não deve ser bom de cama. As cenas hot dele não são bonitas. Não entendi. Ele é famoso na Espanha? Cadê então, olha a foto dele aqui com barba. Parece menos chato. Uai. Não é? E a foto do Esteban, que é o irmão dele? Parece mais chato. Parece mais chato. Mas o Esteban, o Instagram do Esteban, ele tá bonito. Não é possível, aquele ali não é o Leonardo. Aquele é o Leonardo Solares. Ali ele tá bonito. Ele foi escalado assim, ele como foi... tá no Google. E aí fala assim, tira a barba. Aí ele ficou chato. Chato. Aquele bigode ali é feio. O bigode dele não ajudou. Mas o menino Esteban é bonito. Mesmo tu ele... acha? Eu acho ele bonito. O Instagram dele, ele tá gato. É mesmo? É mesmo. Eu fui ver o Instagram de todo mundo. Eita, Brasil. Inclusive, a menina Zoe, que é a filha de Alma e Leonardo... É bonita no Instagram. É bonita no Instagram. Instagram, eu falei que ficou a temporada inteira falando que ela era feia na série. É, desculpa, Zoe, se você tá vendo esse vídeo... Não, mas é aquela estranho. Parada. Existem pessoas que nos apetecem mais ela ali. Ela não me apeteceu, mas o hot dela é bonito com o Dario. É. Eles transam bem juntos. É. Uai, é uma série pra gente jogar sexo. É pra isso. É. Porque, tipo, Brenda. É Brenda ou Brenda? Brenda. Brenda. Brenda transa com Leonardo, Brenda transa com Esteban. Isso. E com o Dario, não. Não, com o Dario, não. Mas com o Esteban, eu achei... A gente pode falar isso? Ué, pode. A gente tá falando da série com um ano de atraso. Eu posso falar o que eu quiser. Ah, né? É verdade. Tem spoiler. Menina, Brenda transa com Leonardo e com Esteban. Ah, mas eu queria que as pessoas assistissem. Calma aí. As pessoas vão assistir. É porque até esse ponto não estraga a experiência. Não. Mas vamos deixar o spoiler pra mais pra frente e tá avisar? Bom. Mas vamos falar do hot.
Menina Brenda transa com o Esteban e com o Leonardo. Eu prefiro o hot dela com o Esteban. Entendi. A Alma transa mentalmente com o Esteban, na prática, com o Leonardo e com o Dário. É melhor com o Dário. A menina Zoe só transa com o Dário. Isso. E é isso, não tem como julgar outra coisa. E é isso, acabou, né? Acabou. Os sexos. Muitos sexos nessa série, todos muito bons. E assim, são poucas pessoas fazendo, mas eles fazem com muita intensidade. É, e várias vezes. E várias vezes por episódio. E de várias posições diferentes. Em vários lugares diferentes. É legal, gente. Então, assista a Disney, tem, os coronas. Tudo um negócio diferente. É, né? Camadas. E assim, a série é. Aí tem um mistério. A série clássica. Pra justificar. Do mistério, que é tipo o thriller clássico, que é. Começa com o final da série. E aí você vai desenrolando pra descobrir como chegou naquele ponto. Mas aí o que que é incrível? É um thriller básico, como o Panda disse, de um assassinato. Isso. Bom, é só isso que a gente sabe no início da história. É. E aí... Porque não é bom nem falar que é assassinato, isso. Porque é uma surpresa no primeiro episódio. São 18 episódios, como a gente falou. De meia hora, sim, mas 18 episódios. E a série tem 379,35 reviravoltas aleatórias. Aleatórias! Cara, mas é umas paradas. Mas que muda a tua cabeça. Porque que quando... tu vira... Não, dá vontade de ligar pro roteirista e falar, o que você estava fazendo quando teve essa ideia? Porque não faz sentido. Tá entendendo? Plot twist. Vamos fazer uma lista de 800 plot twists e encaixar todos na série. Ele só quis fazer plot twist. Eu sou viciada em se plot twist. Se você gosta de série com plot twist, é o Escuro Desejo é pra você. É a série feita para plot twisteiros. É. Porque é muito bizarro. Como assim. É que é em português? Porque tem gente que gosta de procurar em português. Reviravoltas. Não. Ah, o Desejo Sombrio. Desejo que era plot twist. Enfim, mas eu achei legal. A série é muito legal. Ela é muito legal porque ela tá sempre te entretendo. É. Seja com o hotzão bizarro ou com a reviravolta bizarra acontecendo. Então, nós recomendamos pra você que não assistiu, assista Oscuro Desejo. Cara, é uma série fácil pra é você boa. Assistir. Um episódio de noite, de um ou dois. É, de acho boa. Que você vai conseguir assistir uns três por a dia. A gente assistiu, sei lá, em uma semana. É. A gente foi salpicando 18 mesmo, episódios. Assim. É. No final, que a gente assistiu, assim, os quatro últimos de uma vez só, porque a gente queria saber também, pelo amor de Deus. É. Mas mesmo assim, gente, tem reviravolta até o último segundo. Enquanto não tá aparecendo o Hot, você tá até tipo... Ai, tá bom, que série, né? Tipo, tá enrolando. Ah, mas tá o enrolando. Hot acontece logo no e primeiro aí, episódio. O primeiro episódio se chama É Apenas Sexo. É, mas então... Então, é realmente, tipo... É de cara. Mas aí, do nada, quando tu fala assim... Ah, eu vou pegar meu celularzinho pra... Não dá, gente. Não dá. Pá, é muita coisa Hot. Acontecendo. Aí tu fica, opa! É... Aí, pá, alguém morre, você, eita! É. Entendeu? Aí abre uma investigação, você fala, ih! E aí morre quem você acha que não ia morrer. Aí você fica e aí do nada tem umas viagens lisérgicas que se tá acontecendo ou não, é imaginação ou não, não é? E aí morre, mas aí não morre. É. E aí é culpado, mas não é. É. E aí é vítima, mas também não tá sendo. Eita, Brasil. Mas tá transando, era só na cabeça, não, então, não tava acontecendo. É isso, vamos agora... falar com spoiler. Tá bom. Porque aí vamos conversar com quem assistiu. Sim. A galera já assistiu há um ano. Sim. E tá esperando a gente falar sobre essa série há um ano. Claro. Mas nem cobrou da gente. Não. Alguém cobrou? Não. Não, né? Não. Então ninguém assistiu, meu. Então tá ótimo. Não, assistiu sim, mas a galera assistiu. Porque quando eu falei no Instagram que a gente tinha assistido, muita gente comentou falando, pô, é muito boa essa série. É muito boa. Então assim, as pessoas assistiram, só acho que não conversaram mesmo. Então vamos falar de spoiler a partir de agora. Vamos lá, o Dário não morreu. Isso. E aí, eu já meio que sabia que ele não ia morrer. E mesmo que ele tivesse morrido, eu não caí nesse papinho da Netflix. Por quê? No teaser do Tudum, tá Dário. Aí eu falei pra Panda, eu falei, Anjo, eles não vão trazer Dário. Você pega um negócio, cara? Ué, mas é claro que Dario não morreu, ele aparece no final da série. Não, Anjo, eu tô falando porque a série deixa a gente quatro episódios acreditando que Dario morreu. É. Três só. Acreditando que Dario morreu. Aí você tava super engajado no Dario morreu, nem vem. Que tu tava todo acreditando em Dario não, morreu. Eu e eu fiquei, não morreu, tava no teaser do Tudum. Aí eu falei que aqui tava inventando discussões isso. Homéricas por conta de Dario morreu ou não morreu. Não morreu, cara. Não tem como que morreu foi o padrinho dos infernos. É, não, a Cris falou assim... A Netflix não é maluca? Não é maluca. De desperdiçar o melhor hot dessa série. Este homem, entendeu? Como é que mata esse homem? Eu quero esse homem vindo e tirando alma pelos cabelos daquela e cadeia. Essa, não te incomodou ele ficar assim, você me pertence, alma. E aí ele agarrava e jogava ela no chão e beijava a força. Incomodou. Mas não mudou nada. Incomodou. Eu tô lendo da... Mas olha só. Ah, tá, entendi. Entendeu? Você tá envolto. Eu tô lendo você Dark tá Ranger. Envolta
do prisma, puro suco, do puro suco do abuso. Da podridão. Entendi. Entendeu? E aí, a gente tá curtindo o podridão. Vamos combinar? O nome da série é Desejo Sombrio. Oscuro Desejo. A gente não tá falando de romance. Não. A gente não tá falando de amorzinho fofo. É. A gente tá falando de um casal tóxico. E ali, cara, honestamente, o elenco inteiro é tóxico. Mas sabe o que me surpreendeu? A personagem não da Alma... Não é os personagens. Que ela, o tempo todo, ela não cai no clichê de... Ah, mas eu deveria me comportar de tal forma. Não, é. Não, ela fala, não, a gente tem que falar a verdade. É. A gente tem que fazer isso e eu vou fazer e não me importa. É uma ótima personagem. Nossa, é muito legal. Ela é muito guerreira. E ela resiste a esse desejo sombrio que ela tem pelo Dario, que é esse menino mais novo e tudo mais... Só que no fim das contas, ela se apaixonou por ele também. Pode rolar uma maluquice ali, meio Estocolmo, deles estarem presos um ao outro por motivos diversos? Sim, mas é aquilo, a série não tá falando desejo fofinho, é desejo sombrio. Desejo fofinho. Entendeu? Se não é desejo fofinho, se é desejo sombrio, tu já espera o quê? Sexo bizarro. É. É isso que tu vai ter em desejo sombrio. Chicote algema e corda de alpinista. É quase isso. Precisamos disso pra próxima temporada. Precisamos exponenciar isso. Até porque, já que a Netflix mostrou que ela encontra o Dario de novo e fala, eu sei o que você é e o que você fez, mas é assim. Porque rola um mistério do passado de Dario, que a gente não resolveu esse mistério nessa temporada, ficou aí em aberto também. É porque assim, a trama da Brenda fica de ponta a ponta ali pra ser solucionada, sim, sim, sim. E essa parada do Dario esquecida. Meio que entra pra... Tipo, de ele entra quando volta, né? Pra ser o principal culpado, e aí do nada não tem nada a ver, e depois volta que tem tudo a ver, e depois não tem nada a ver, a e termina com tem tudo a ver. Sim. É isso. É um pouco confuso, mas é legal. É. É uma trama que vale muito play, é. Porque ela é divertida. Assista em casal, assista sozinho, assista com os amigos, assista com quem você quiser. Mas assim, maiores de 18 anos. Sim. Não é uma série para menores. Mas ela é gostosa mesmo de ver, sabe? É novelão. E assim, eu sempre me gabei que... Eu adivinho finais de parada. Não adivinhei. Não adivinhou. Então, pra vocês verem assim... Gente, tipo, Panda acertou Westworld. No primeiro episódio. E não acertou Oscuro do Deserto. Isso aí tem mérito. Esse é o plot twist final da história. É o Panda decepcionadíssimo. Não, eu fiquei feliz. Fui enganado. É, mas você foi tapeado ali. Porque a minha principal tapeação foi que... Assim que apresentou o Dario... E apresentou que era... No primeiro episódio, as paradas e os segredos dele, eu falei... Ah, já apresentou de cara que ele é... ele logo achou que fosse o culpado ali. Que ele é uma parada, ele não tem nada a ver. Ele não é o vilão da parada. Isso, aí eu fiquei nessa a série toda. Mas e aí, segundo, que é o Esteban. Sim. Que eu falei, cara, esse é o único cara que é o herói da parada. E sim, não era também. Então, sim, assim... Isso é muito me surpreendeu legal. De todos os lados. Não, e o plot do jeito que termina, com o Dario aparecendo e falando assim, não, Esteban, fica com dinheiro, porque agora você trabalha pra mim. Cara, inverte os papéis e coloca o Dario agora numa posição de poder que a gente não viu. É. Porque ele era só o cara dono de uma oficina. É. Com trauma do passado. De repente, ele é o quê? Um chefão da máfia bizarra espanhola? Eu não acho entendi. Que sim. Porque ele parece ser muito ele... rico. Assim, o que não colocaram pra gente pesquisar, pra gente entender, é qual é o grau de inteligência de fato do Dario. Sim, a gente não sabe. Porque esse lance dele ficar, eu tô apaixonado por você, Alma, não sei o quê, mostra que ele mostrou, pelo menos, que ele era muito imaturo. Ele é mas na verdade era fingimento tudo. Então, pode não ser, sei se era ser. Tudo fingimento, porque eu acredito no amor bizarro. Mas como eu tô tudo errando mesmo, então eu acredito no amor bizarro. Mas eu acho que pra segunda temporada... É, talvez a gente veja uma evolução da personagem da Alma. Porque como ela se apaixonou pelo Dario, pelo sex appeal, pelo rolê físico só, e pela ausência sexual que ela tava no casamento, foi um vínculo muito físico. Ele disse eu te amo várias vezes pra ela, e ela ficou do tipo travada, depois ela disse, depois ela travou de novo, mas ela tava muito instável. Eu acho que ele aparecendo numa posição de poder, que aí iguala ele ao Leonardo. Leonardo é um juiz. Ela tem status com o Leonardo, mesmo que tenha separado nessa primeira temporada. Mas você acha que ele vai ser tipo um anti-herói? Porque assim... O Dario? É. Eu acho. Que ele vai começar a usar essa máfia que ele tá criando para desenterrar um montão de corruptos. Os políticos corruptos, sim. Isso e eu acho legal. Que a Alma vai super engajar nisso, porque ela é uma advogada criminalista, né? Eita, Brasil! Eu acho que ela super vai engajar.
E é isso, quero mais hot dos dois na segunda temporada. Conta aqui se você já assistiu Os Curulos. E assim, séries espanholas, todas impecáveis, todas novelonas maravilhosas. Fevereiro de 2022 estreia Através de Mi Ventana. Eita! Filme na Netflix. Então todo mundo aí, leia no Wattpad Através de Mi Ventana. E depois acompanha as lives que você fez aqui. Tem várias lives aqui no canal. E cara, tem conteúdo de Elite aqui no canal. Enfim, sim. Conteúdo espanhol é sempre... Tem conteúdo de Valéria, maravilhosa também. Conteúdo espanhol é sempre impecável. Sim. Amo todos. Comenta aqui qual é a sua série, seu conteúdo espanhol favorito na Netflix, que a gente quer saber. Boa! E em breve a gente volta aí com mais um conteúdo off-hype pra vocês. Beijos e até a próxima. Tchau. Tchau.